Meus amigos, tá aqui o que todo mundo tá me pedindo, novas camisas do canal, modelo 2020-2021. E vamos ver junto comigo o que será que veio? Fala, corredores, tudo bem? Chegou um pacote aqui pra nós que tem muita, mas muita gente de olho. Já me pediram várias vezes e quem sabe agora vai, hein? Ó! Chegou um pacote da Mantle. Meus amigos, tá aqui o que todo mundo tá me pedindo. Novas camisas do canal, modelo 2020-2021. E vamos ver junto comigo o que será que veio? Vamos fazer o seguinte? Vamos cortar porque ó, o pacote aqui é grande, não vai caber nessa imagem. Eu já volto, vamos lá. Vamos lá então, que rufem os tambores. O que é que veio nesse pacote aqui? Esse aqui, gente, é só para eu testar, hein? Boné do programa Quilometragem, para você que sempre está pedindo aí boné, ó. Agora teremos boné, hein? A Mantle faz todos esses produtos aqui, ela tá mandando para nós, ó. Parte de trás em tela e a parte da frente, inclusive, muito bacana, hein? Vamos ver o que mais que veio aqui. Tem mais boné. Tem mais coisa aqui, hein? Viseira. A viseira modelo anterior nossa era pretinha. Agora é verde, ó. Deixa eu tirar aqui do pacote. Bonita, hein? Em velcro. Qualidade da Mantle que todo mundo já conhece. Não acabou não, hein? Tchan, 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 tchan. Camisas. Feminina. Na cor verde. O verde agora ficou diferente, hein? Até dó desembalar. Olha que bonito. Tem um corte na lateral. Com material diferente. Aqui em cima tem a parte refletiva para poder correr à noite. Gola em V. E atrás aquele verde exército. Que nós tínhamos no modelo anterior da camisa. Modelo feminino. Pra lá. Acabou não, tem mais, hein? Viseira pra lá. Bora pra lá. E agora? Pretinha. Essa é masculina. Olha que bonita. Também igual a feminina. Camisa na frente preta. Aqui na lateral tem esse corte diferenciado. Também aqui na parte de cima, refletiva. E atrás, ao invés de verde, ela vai ser cinza. Inclusive essa aqui é a minha. Na que for vender para vocês, não vai ter o nome, mas a minha é exclusiva, ó. Silver Boyer. Ah, sou eu, né? Bonita a pretinha, hein? Agora não é preto com verde mais, agora é preto com cinza. A camisa de meia manga. Vamos lá que não acabou não. Que agora vou mostrar pra vocês o que todo mundo tá pedindo. O pessoal tava me pedindo assim, pô Silvio, eu quero a regata. E a regata? Quando vai ter? Pois é, agora a próxima leva de camisas que chegar do programa Quilometragem vai ter regata sim à venda. Vocês pediram? Vai ter, hein? Olha ela aí, ó. Assim como muito parecida com a camisa feminina que eu mostrei, ó.
regatinha pra galera que tá pedindo aí há muito tempo. Ó, aqui em cima tem um detalhe refletivo. A parte de cima também é verde exército, a frente verde normal, já dá umas camisas normais. Aqui na lateral, um corte diferenciado. E a parte de trás, o verde exército. Essa aqui, ó, não é exclusiva pra mim, eu não tenho meu nome, tá vendo só? Já é pra eu testar pra vender pra vocês depois. Acabou? Não, não acabou. Essa aqui é mais camiseta, só que a feminina é igual à masculina. Falta um detalhe, muita gente me pede. E essa aqui eu vou mostrar porque mudou. A bermuda da Manto. Meus amigos, vocês não têm noção. Eu sempre corri de bermuda depois que a Manto me mandou. E nunca mais voltei a correr de calção. E sempre coloco a câmera aqui, ó, nos bolsos. Só que a Manto, ó, e sempre tinha, minha bermuda tinha um bolso na lateral direita, um bolso na lateral esquerda, certo? Quem me vê presencialmente já viu isso. Agora a Manto abusou, ela fez 6, meia dúzia de bolsos. Um bolso menorzinho aqui, ó, tá vendo meu dedo aqui? Aqui é o final do primeiro bolso. Agora, o segundo bolso, tá vendo só? Vou enfiar a mão aqui, ó. Ele vem até aqui, ó. Cabe celular. Vou até mostrar aqui pra vocês. O meu celular, ó. Até onde ele vai. Ó, esconde ele inteiro aqui dentro da bermuda. Agora, pensa que acabou? Não. Isso aqui é um bolso. Olha só. O bolso, ele pega a perna praticamente inteira. Ele começa aqui. E tudo isso aqui é bolso, ó. Vou enfiar a mão. Ó. Tem noção? Tudo isso aqui é bolso. Então, não precisa nem levar mochila para poder correr. Tanto de um lado quanto do outro tem os mesmos bolsos laterais da bermuda da Manto. Então o pessoal que pede aí sempre, pode entrar em contato com a Manto, que eles vão fazer agora a venda em números menores. Antes tinha número restrito. Pode entrar em contato no site, no Facebook ou no Instagram da Manto, que tem a bermuda de compressão com bolso em número menor para poder vender. Pode ver com eles, certo? Então, recapitulando aqui, vou mostrar no detalhe para vocês tudo que chegou aqui de frente para a câmera. Volta lá. Gostaram? Já claro que eu vesti a minha camisa que chegou nova para poder fechar esse vídeo, né? Em breve estarão à venda para vocês também, tanto a camiseta regata quanto a camisa de manga. Ó, essa aqui é o tamanho G da camisa de manga. Vou mostrar a regata que muita gente me pediu, falou: "Pô, manda fazer regata". Vou pedir tanto verde quanto preta de camisa e camiseta, tanto masculina quanto feminina. A feminina tem um corte diferenciado, que é o Baby Look, vocês estão vendo aí, da senhora quilometragem. Viseira, boné, que muita gente me pediu. Pô, tem boné aqui, outro boné, não era da Manto, eu mandei fazer um boné que eu tinha, só tinha aquele. Agora sim, vamos ter boné para venda. E também, campeão de pedido, a bermuda de compressão. Vou pedir para eles poderem mandar. E se você quiser comprar também só a bermuda separada lá na Manto, entre em contato no site, no Instagram, no Facebook e pede direto para eles, certo? Em breve, então, a venda aqui no nosso canal. A gente vai manter nesse papo no Instagram para poder saber direitinho. Quando chegar, eu vou anunciar para vocês aqui as novas camisas do programa Quilometragem 2020/2021. Gostou? Quer fazer uma camisa dessa também para sua assessoria, para alguma corrida? Entra no site da Manto, tem tudo direitinho lá, você consegue montar todo o layout, é bem bacana, manto.com.br, tem todos os detalhes lá, inclusive tá na Black Friday, vai lá que tem um monte de promoção bacana, certo? Gostou do vídeo? Deixe seu like, compartilha com os amigos, compartilha com um amigo que tá buscando aí, ó, material de qualidade para assessoria, para alguma corrida. Quer fazer uma bermuda bacana para sua equipe aí, ó? Vale muito a pena. A Manto tá com a gente desde 2017. Já é a terceira linha que nós fazemos aqui de camisa, de bermuda e material. E eu não largo a Manto de jeito nenhum.
dá aquela moral pra gente, se inscreve no nosso canal pra que a gente possa continuar fazendo vídeos, mostrar aí as novidades, coisa boa, como o da Mantle aqui, por exemplo. Ao se inscrever no nosso canal, marca o sininho de notificação, que assim que os vídeos saírem, você é notificado, assiste sempre em primeira mão, não perde conteúdo. Acompanhe nas mídias sociais, no Facebook, no Instagram, no Strava, tudo é Programa Quilometragem Sempre com K. Usa a nossa hashtag Programa Quilometragem Tudo Junto, pra gente poder acompanhar as postagens lá no Instagram, dar aquela moral, dar aquela curtida, aquela compartilhada. E até o próximo vídeo. Valeu!